Se eu te currar lá no meu barraco, tu vai ficar louca, louca de prazer. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Fora se entregar. De fogo não nego, também não arrego. Bora, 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 bora. Salve, rapaziada, salve, salve, nação, seja bem-vindo à décima, décima. É 10, mano. Já tivemos... Não quebrar mesmo, não, 10 já quer quebrar mesmo. Tivemos muitos camisa 10 bons já, né, velho? Porra, já tivemos aqui Alex Disseu. Montijo. Kelly, mano. Kelly já venceu. Nossa, Kelly, mano. Kelly vestiu camisa 10 do Cruzeiro, mano. Até o Thiago Neves, que desgraça. Vamos que vamos, essa é a décima edição do Jornal Cruzeiro, aquele jornal que traz as notícias do Cruzeiro de forma diferenciada pra você, seguidor do canal Cruzeiro aí, que às vezes não conseguiu durante a semana, né, ficar sabendo o que aconteceu no Cruzeiro. A gente traz tudo resumido aqui pra você da melhor forma possível. Vai deixando o like no vídeo, inscreva-se no canal se você não for inscrito, que está no ar o Jornal Cruzeiro, com o Virjão e o... Thiago Souza, vamos que vamos. Rumo à Champions League. Stênio sai da base do Cruzeiro direto pro Torino. Será que vai? Torino deve estar ali na... Tá, não, mas aí vai conseguir a vaga e aí ele vai comprar o Stênio e vai pra Champions. Mas eu achei que ele deveria ir para a Espanha, não pra Itália, sabe por quê? Por quê? Porque ele lembra aquele ator do La Casa de Papel, mano, igualzinho, na mano. Verdade, o ator do La Casa de Papel... Torino, como é que chama? Torino. E fica, ah, Torino, ah, errei assim, já... Ah, famoso Denver lá do La Casa de Papel é o nosso querido... Não pode! Estocolmo! Tem Estocolmo, não pode beijar! Isso é muito bom, né? Thiago bate o racha com o Estênio na orelha, né? Olha os caras, mano, é só os orelhões de Taioma do cara. Estênio, meu grande amigo, 31 de agosto de 2021. Aqui, o que, que você quer um recado pra torcida aí, meu irmãozinho? Eu tô indo, mas um dia eu volto, se é um até logo, e ainda vou dar muitas alegrias pra nação azul. Tamo junto. Parabéns, irmão. Vai com Deus, viu? Você é craque mesmo, cara. Deus te abençoe, viu? Essa semana o que marcou também foi um almoço especial que teve aqui em BH. Você viu isso aí, rapaz? Foi o almoço que teve o maior destaque durante a semana. Um almoço que parou BH. Parou o supermercado BH. Parou o supermercado BH porque Pedrinho do supermercado BH foi almoçar com o Vanderlei Luxemburgo. Ou melhor, Vanderlei Luxemburgo foi almoçar com o Pedrinho do BH. E aí, mano, chegando lá, sabe, né, Thiago? Vanderlei não é bobo, né? Quem pagou a conta, pai? Nem levou a carteira, mano. Não, nem pode. Se o Pedrinho do BH te vou chamar pra almoçar, você vai levar sua carteira? Não, é aquele rolê que você faz. Se a pessoa me chamou, é porque ela já sabe que vai ter que arcar com tudo. Exatamente. Agora, quando você chama pra dar um rolê, eu nem levo a carteira, ele já paga tudo. Ah, tá bom. Bom, hoje foi um dia especial. Fui encontrar com o Pedrinho, BH, pro supermercado. Desde que cheguei a BH e não tinha ido fazer uma visita pra ele, nós somos amigos. Então passei hoje lá pra almoçar com ele, de graça. Mas o que chamou a atenção nessa foto aí do Pedrinho com o Luxemburgo, né? Não é nem o Luxemburgo em si falando, né, do almoço grátis aí e tal, que ele não pagou o almoço. Mas em si, que o nosso querido Pedrinho tá lembrando demais, Dr. Octopus. Cadê? Homem-Aranha, nossa, mano. Tá igualzinho. Aquele óculosinho dele, mano. Óculos, lentes transitions, né, mano? Porô? Ah, vai! Você achou mesmo que não ia ter notícia de justiça do Cruzeiro essa semana? Ah, não, velho. Você falou coisa boa, vem coisa ruim, sério mesmo? Mas até quando o Cruzeiro tá ganhando seguidamente, nossa, tá invicto, o Cruzeiro tá invicto, tá 8 jogos. Você é a cara da imprensa mineira e você vai fazer e a aí mesma aparece... da imprensa mineira? Mas sabe qual que é o melhor ponto a se destacar disso? Que bom, poucas pessoas souberam realmente o que, que era souberam, notícia. Souberam, é muito boa. Não saber qual que é a notícia. O que, que é o verbo souber? Do soberá. Souberam. Vários portais divulgando a notícia que, na verdade, não sabia nem qual a notícia que era. Falando que o Cruzeiro já tinha que pagar o Dedé e nem Unicola sabia o que estava acontecendo. E o Nicola? Grande Nicola. Grande Jorge Nicola, meu filho. Tomando um taco aí da galera do Cruzeiro. Os diretores do Cruzeiro publicação nele aí. Manda um recado pro Dedé. Esse é o nosso recado. Não tem nada pra falar pra esse cara, não. Não, né? Tem nada, menino. Essa semana também tivemos torcedor cruzeirense sendo surpreendido com mandato de busca e apreensão. Você viu isso aí, rapaz? Cara, uma loucura. Uma loucura, né? Ah, e na verdade, enquanto isso, a gente sabe que... Esse é o grande problema, né? É. Pra procurar o torcedor, Thiago, e atrás... Ó, gente, agora sério mesmo. Ninguém aqui do canal Cruzeiro vai defender vandalismo. Isso é errado, né? Acho errado. A gente percebeu que nos meses passados aí... Rolou vários vídeos rolando nas redes sociais da galera tacando bomba, tudo quanto é lado, foguete, tal, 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 isso aí na casa de conselheiros do Cruzeiro, né, e tal. E é o seguinte, a gente não vai defender o vandalismo, né, a violência, nada disso a gente vai defender aqui. Porém, a torcida tá revoltada com o que tava acontecendo no clube, por isso que chegou a fazer aquilo ali. Agora, quanto a isso aí, tudo bem.
Ok. Só que eu queria que tivesse a mesma intensidade de busca, apreensão, da polícia chegar, ir atrás, levar computador, levar os trem tudo e fazer o que for com a pessoa, como fez aí, fizeram com alguns torcedores do Cruzeiro, que fizessem com aqueles que roubaram o Cruzeiro de verdade, mano. Entendeu? Porque a gente sabe quem é que prejudicou e mais sabe. O que é a história do clube. Essa galera, infelizmente, os caras não vai, né? Essa semana o Cruzeiro soltou um vídeo nas suas redes sociais da apresentação do nosso querido Riquelme e também do Vitor Leque, que foram relacionados pela primeira vez. E a galera gosta, né? A galera gosta de ver isso. Ele é esperto, ele é esperto. A resenha dos bastidores. E o que chamou a atenção, você viu que o Fábio, ele tem uma instrução, ele sabe adestrar os cães. Você viu que coisa bonita? Todo mundo sabe que o Fábio, ele, né, ele tem uma identificação muito forte, né, e um contato bem grande com cachorros. Ele gosta muito de animais e estudo. Pra quem acompanha a vida mais pessoal do Fábio além de futebol, sabe que ele é muito apegado com os animais. E aí ele já conhece, no cara. Ele tem um pitbull, ele vai ter a mãe. Ele pitbull, conhece, né? As raças de cachorro. Se liga só como é que o Fábio entende realmente de cachorro, de pitbull principalmente. Como é que o pitbull faz aí, Fábio? Explica pro Riquelme. O animal que você identifica, tudo, porque... Pitbull. Chega já no final, na hora de morder, que late. Essa foi boa, porque querendo ou não... E ele assustadão também, né? O Fábio tá falando. Que querendo ou não, mano, cachorro que morde no late, né, mano? Cachorro que morde no late, né? Essa frase? Não. É cachorro que late não morde. É a Fábio, não os cursos. É cachorro que late não morde. Cachorro que late não morde, verdade. Os bichos mordem, mano. E late também. E late também. Isso então, é enche o saco. Mas ele é 50% ódio e 50% tremedeira. Ai, demônio. Finalizamos mais um parque. Olha lá a Valentina caindo. Oi, levanta, Valentina. Oi. Essa semana, outra resenha que teve também foi do Lucha com o Dirceu. Essa semana tá cheia de resenha. E você viu que legal? Que o Lucha deu uma intimidade no Dirceu ali, da época que o Dirceu, né, aquele carinha serelepe, que ia pra cima do zagueirinho, ia driblando. E os dois jogaram junto, né? O Luxemburgo chegou a jogar junto. Não, né? Contra, né? É, tipo, Luxemburgo chegou a jogar contra o Dirceu, quando o Dirceu também era atleta. Oh, agora eu vou falar uma coisa. E a resenha foi da hora. Resenha da hora pra caramba, mano. Se liga um pedacinho como é que foi isso aí, ó. Quer me dar drible? Depois de velho, quer me dar drible, pô? Ele falou que você balançava 10 metros e já caía. Mas o cara, eu não caí pro lado dele, não, meu amigo. Mas é que eu falar pra você? É. Eu falar pra você, cai aonde? Não, vamos jogar no Maracanã. Eu tava no meio de campo e chegou, fechou, não sei o que. Vai lá pro outro lado. Foi pouca gente boa. É porque eu tinha facilidade. Eu sou de Santos. O pessoal de Santos reverencia você. Nossa. Pra você ver, aquela geração. Oh, que era, é isso? Né, você sabe muito melhor que eu, né? Nossa. Quando fala o seu nome lá, o pessoal reverencia você. Seu Coutinho, seu Pepe. É. E agora eu vou falar um negócio pra você, mano. Toda vez que eu vejo o Dirceu, eu vejo o Dirceu falando, conversando. Eu olho pra ele e falo, cara, eu nunca vou encontrar na minha vida como ser humano um outro ser humano tão simples e tão humilde como o Dirceu. Ele exala uma simplicidade. O cara, mano, gente, ele é o príncipe do futebol. É, velho. Que o príncipe, por que o pessoal falava? Porque o rei era o Pelé. Isso. Só não era melhor que o Pelé, Dirceu Lopes. Todas as pessoas do futebol antigo sempre falam de Dirceu Lopes. Era Tostão, Dirceu Lopes e tal. E o cara, mano, ou seja, é um cara foda no futebol, mas você vê que não tem ego, não tem nada de... O cara mais tranquilo e humilde. Canta bem TV, que eu vou te jogar na internet, eu e você vão ficar famosos. Aê! Valeu, meu amigo! Eu queria confessar uma coisa aqui agora. Meu Deus. Que uma coisa que eu tenho muito medo. Eu vou até confessar um trauma pra todo mundo aqui. Eu tenho medo de ir no banheiro de madrugada e encontrar um stories do Marcelo Moreno. Rapaziada, tem coisas que acontecem querendo, né? Tem muita gente que
cara de pau pra caralho, né, velho? Ai, meu, Marcelo é muito Moreno, bom, caralho. Marcelo Moreno. Tamo junto, Marcelo Moreno, inclusive, não só nós, tamo junto com o time, ele é até o seu sócio, né? Olha só o sócio do outro. Faz um boneco de cera. Meu Deus do céu, é nóis, Moreno. O príncipe encantado do Shrek. Parece pra caramba. Edição número 10, a gente pode finalizar, sabe como? Com um resumão do que rolou com o Jornal Cruzeiro até hoje, nas 10 edições. Durou, né, mano? Achei que ia ser um... foram 10. As visualizações estão estáveis, assim, eu queria realmente até agradecer a galera, todos que estão assistindo, e a gente tá sempre tendo a mesma tanto de visualização ali. E a gente vê todos os comentários, viu? Toda a galera que tá comentando. A galera vai comentando, é do caralho, mano, ver o comentário de vocês, vocês dando like aí, comentando, interagindo, elogiando pra caramba o jornal. Você que tá fazendo isso, saiba que a gente tá acompanhando, tá de olho aqui. Então, muito obrigado e tamo junto e continua sempre acompanhando o Jornal Cruzeiro toda quinta-feira. Não tem horário, é toda quinta-feira. Depois das 6 aí sai o jornal. E já que chegamos na 10ª edição, então, que a gente achou que nem ia durar isso tudo, pra aguentar o Thiago aqui 10 semanas, que nem durar uma por semana, vamos relembrar alguns momentos interessantes que aconteceu no Jornal Cruzeiro nessas 9 edições, né? Porque esse que é o 10. Essa é o 10. Vai lá, se liga aí. Rodolfo! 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 Eu pedi pra Deus um presentinho. Olha quem tá segurando a minha mão. Não falta não. Foi por isso que eu descortinei, emocionou, né? Com essa mordente, desconforta você dizer tudo de novo. Muito obrigado. Esse vai te lascar. Tu não paga ninguém, rapaz. Tu enrola todo mundo aí, fica inventando os negócios. A voz até mudou, que era o que eu vou te xingar aqui. Mas deixa eu falar uma coisa pra você, rapaz. Jogando Free Fire? Não, pera. Jogo contra o Londrina, sexta-feira, 9:30, hein? Quem não puder jogar, já me avisa aí que eu vou tirar o nome da lista aqui, tá? Vambora, isso aí vai dar. Vambora, então vambora, vambora. Primeiro nome aqui, vamos lá, vamos ver quem é. Ariel Cabral! Aê, dale, dale! Bora, bora, quer titular ou banco? Titular, titular, titular. Tá bom, vai jogar aí, titular. O próximo, próximo. Olha só, olha, Thiago, de novo! Ei, caramba, ei, ó. De novo, segunda semana seguida. Ó, isso aí, bora, próximo, próximo agora. Deixa eu ver aqui. E Marcinho. Não, não, esse aqui não, Marcinho, é isso não. Bora, não, o próximo aqui, esse não vale não. O próximo agora. Marco. Antônio, que é isso aqui? Quem que é Marco Antônio aí, gente? Aqui me dá base lá, professor. Que base? Nós tem base? Olha, Fábio, meu Deus, graças a Deus, achei que a gente ia ter goleiro essa semana, hein? Ô, Fábio, cadê você? Amém. Oi. Ô, Fábio, cadê você, filho? Glória a Deus. Aê, amém, irmão, vambora, olha aí. Vamos lá, o próximo, hein, galera? É aí, é o Mingão do Gozate, beleza. Ai, ai, dessa vez a gente não encerrou brigando, a gente sempre encerra brigando. Não toma no cu. E agora, o que nós vamos fazer? É uma bosta quando você acaba de gravar o jornal. Porque tem que editar, né? Porque tem que editar, mano. Né? Editar é uma bosta, mano. Contrata-se editor do Jornal Cruzeiro. Trabalho por permuta. Não, mano, depende, né? Colocar um live da permuta que o cara quer, né? É. Mas é sério mesmo, se alguém quiser editar os vídeos do canal, nós temos que estar contratando, viu? Só que não tem como nós pagar, não. A não ser que o Thiago paga em divulgação lá no Instagram dele, que ele falou que vai fazer permuta.